Salve, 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 molecada. Salve, salve, galerinha do YouTube. Aqui o irmão trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar obtendo o traje da SWAT sem máscara do Krampus. O traje ali, galera, até com a palavrinha... Role-se o capacetinho, é tudo, é completão, saiu o serviço bugado, é um serviço top, galera. Pra você que não tem máscara do Krampus, vai obter agora, só que a notícia é muito boa, mas ela vem também com um porém. Para Xbox não vai funcionar, ok? Só vai funcionar para o PS4, porque é o serviço que é criado no PS4, ele não serve lá para... o Xbox, ok, galera? Infelizmente, a galera do Xbox não vai ter como fazer, mas eu já postei sim como fazer o mesmo traje, tá bom? Só não vai ter a palavrinha da polícia no Xbox, mas também funciona lá pro Xbox a versão usando a máscara da meia vermelha no feminino, ok? Então vamos arrebentar no botão de like desde agora. Vamos pra gravação aí, El Bigodon. Logo, logo, as aventuras de El Bigodon, hein, molecada? No canal aí, fica ligado. Tá bom? Então vamos lá. Vou abaixar aqui um pouquinho a música, que agora tá tudo ao vivo. Tudo ao vivo, molecada. Tá. Vamos lá. Então aqui é o seguinte. Primeiro passo que a gente vai fazer, vai vir numa loja de roupa. De arma. Tá? E vamos comprar o nosso fone LCD. Beleza? Comprou o nosso fone LCD e aí o serviço tá aqui embaixo na descrição. Vou deixar no primeiro comentário fixado também. Você adicionou, vai fazer a social, vai adicionar esse serviço na sua social club vinculado na sua conta. Fez isso, inicia a conta, né? Se você fez isso com a conta já aí no jogo, fecha e entra novamente na conta desde o zero pra aparecer o serviço, tá bom? Adicionei, irmão, beleza, serviços, jogar serviços, adicionado aos favoritos, vai vir aqui, última equipe de sobrevivência e tá aqui, ó, Nose Policy, Husk70, que é o criador desse serviço. Inicia aí, galera, é sem segredo, é topzera, já vai arrebentando no botão de like de agora, molecada, tá insano, velho. Tá insano, rapaziada, tá top demais aí. Trajezinho que fica salvo, viu? Completo com capacete balístico dos caras lá. E aí, vem um óculos na tela, assim, ó, em cima do capacete. É loucura, hein? Na moral, então, vamos aí, rebenta no botão de like. Se você tá chegando aqui no canal primeira vez, seja muito bem-vindo. Aqui é o Hermano. E é o seguinte, gostou do conteúdo, se inscreve, deixa o like, tamo junto, fechou? Continua aqui, ó, confirma as definições... Clica pra jogar, tá bom, galera? Opa, perdão, né? Vamos chamar alguém aqui. Precisamos de mais um jogador, né? Eu vou chamar aleatoriamente aqui, galera. Esqueci desse detalhe, né? Precisa de alguém pra entrar com você no serviço. Tá bom? Agora eu vou convidar aqui os meus amigos. Vou convidar aqui membro, tá bom? E aí, assim que entrar alguém aqui, eu já vou iniciar o serviço, tá bom? Beleza, galera, aqui é o seguinte, ó. Entrou aqui o Isaías, tá bom? Então agora eu já vou iniciar, vamos que vamos. E é nóis. Aqui não tem nenhuma alteração, tá bom, galera? É só clicar pra jogar aqui, vamos que vamos. Galera, o serviço é assim, ó. Do nada vai aparecer a roupa da polícia, ó. Do nada. Coisa louca. Vamos lá, ó. Olha que loucura. Bam! Roupa, trajezão da polícia. Vem aqui em estilo, acessório. Vai colocar equipamento pra esquerda. Colocou a escuta LCD. Tá bom, molecada? Só vai fazendo a comemoração aí, cachorro. Levanta o celular, clica aqui no meio, quadrado e X pra sair do serviço. E já era, já era. Já vamos aparecer com o traje da SWAT completão, caralho. Tamo junto, moleque. Vamos lá pra sessão pra salvar ele. Olha aí, molecada. Já apareci com o traje da SWAT escrito Policy. Policy, molecada. Então agora vamos lá pra qualquer loja de roupa, loja de arma, onde que a gente possa salvar o traje, beleza? Então... vamos lá. Aí, molecada, chegando aqui, ó, na loja de roupas. Simplesmente, ó, vem aqui, setinha para a direita. Vai achar um slot aí, ó. E eu, hein? Esse roxo aqui tava bugado. Credo. Tava vazio, cliquei, ficou roxo, então eu perdi aquele traje, né? Enfim, vamos lá. Vou colocar aqui, ó, policy, policy, policy. Policy.
Nose, que é aqueles traje da SWAT, né, mano, cara? Então tá, aqui, ó, confirmei aqui, beleza, tá escrito Policy Nose, vamos vir aqui pra ver se realmente tá salvo, tá bom? E aí, clico em um outro traje, clico nele, tá aí, tá bom? É isso mesmo, molecada, arrebenta no botão de like sem dó aí, dá aquele likeão aí, tamo junto, é nóis, vou ficando por aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada, tamo junto.